Chuva e Paraguaçu fez um regaço ontem. Mas isso não passa não, Zé. As árvores caídas aí. Aí, ó. Eu tenho que ir o dia por lá. Você tá gravando? Nossa, rachou até o tronco embaixo, viu? O pé que caiu. Derrubou até telhado de mercado aqui. Derrubou fio de eletricidade. E tá vindo mais chuva aí. E água até agora não chegou. Estourou a bomba do burrinho, de onde manda água. Pensa ali mesmo, caiu. A água é muito grande, não aguentou o barco. O vento. A água é grande, não caiu. Ah, essas daí que é grande também não caiu não. Ele tá carregadinho de mango, olha só. Ele tá empinhocado. Aqui, Zé, que jogaram a cabeça da mulher que mataram aí, ó. É. Só que não jogaram, não. Vieram na grada aí agora. Colocar raiz, Zé do céu, olha. Aqui, ó. A árvore tombada aqui, ó. Aí, ó. Negócio que fez aqui, ó. Tá vendo? Aqui vai colocar raiz e tudo. Vamos ter que cortar agora ela. E a outra aqui. Outra caída aqui, ó. Então, Duas árvores caídas. Vendando de onde passou forte, hein, Zé? Quando ela foi pra lá, foi mais forte ainda, eu acho. A outra caída ali, ó. ó, as árvores caídas aqui, gente, ó. As árvores caídas, ó. Nossa, ali também, ó. Aqui, ó. Aqui ficou feio. Mas quebrou o galho. Paraguaçu Paulista. Quebrou o galho e quis voar. Não tem com aí. Caiu, Caiu em cima da casa. fio caído aqui, ó. É. Ó, o sinaleiro fez um regaço no sinaleiro. Não tem nem sinaleiro hoje. Tá sem sinaleiro aqui, ó. Aí arrancou pra baixo, né? Meu Deus. Nós com medo lá em casa e pra cá pra São Paulo. Lá, então arrumando lá. O pessoal tá arrumando ali, ó. Onde quebrou, estourou os fios. Acho que é por isso que não veio água ainda, Zé. Deve ter quebrado lá em cima, quebrado a árvore, arrebentado o fio, né? Olha a feira aí, ó.
cachorro, a Vani não vai dar não? Como é que é? O cachorro, a Vani não vai dar não? Aí lá eu. Coqueiro que ele caiu em cima de uma árvore, regaça a casa, hein? Vai subir? Subi porque eu não tô vendo mais nada aí. Você tinha boniar lá. Não, a bonhada não. Ali tá lama agora. Vamos travar o carro lá. E outra árvore caída aqui, ó. Jardim do Nenê. Árvore caída aqui, ó. É a fonte. A outra lá. A mano, Tem duas caídas, olha outra lá. ó. É. Eita. Pega no jardim lá, caiu alguma lá? Pra lá, ó lá pra frente, ó. Vendo. Aqui tem cai, ó. Mais árvore caída ali na frente. Bicho, olha lá em cima também, né? Ali, ó. Mais uma árvore caída aqui. Tampando a rua. Aqui é a rodoviária. Olha lá outra árvore caída lá na frente, lá. E deitou por cima da outra. Esse coqueiro aguenta, hein, Zé? Os coqueiros é mais forte, né? Se você cair em cima de uma tábua, vai gastar tudo. Ruim. Tudo sem sinaleiro. Ninguém tem sinaleiro hoje aqui em Paraguaçu. Cada um tem que tomar o teu cuidado. Teve mercado aí, gente, que arrancou o mercado inteiro. A outra árvore, ó. Outra árvore aqui caída, ó. Olha outra aqui. Está fechado, velho. Ali tá em construção porque regaçou a rua ali, ó. Olha a outra árvore caída, ó. Ó, aqui caiu até a casquinha do relógio. Eita. Ele tá sem força, sem nada. Cercado aqui.
lá em casa. É outro caminhão aí. Começou. Na lei do meio tá targado, viu? Só tá piscando o sinal. Olha a outra vai caída aí, ó. Só você vê cai caída aí, ó. O homem tá cortando, ó. Aqui não tem sinaleiro também. Tudo sinaleiro aqui estragou tudo. Ali caiu do homem, ali caiu uma árvore ali. No Boniário, Olha o pé de abacate, ó. no Boniário lá tá barro hora dessa. Ih, pra cima deve ter um regaço, tá voando aí. Uma árvore caída. Vamos subir pra cima. Ele ali tá certo, mas tá parado. Tem outra árvore caída aí, ó. Outra árvore caída aqui. Aqui, ó. Postinho aqui. Tem árvore nova aí, né? Caída. Você tá gravando certo. Vou pra cima, não vai ter árvore caída. Outra árvore ali, caído. Entendeu? Vamos ver pra cá.